Bon, portant, hoje eu vou continuar e eu vou continuar a penúltima parte do curso e depois nós vamos passar para a última parte do curso. Portanto, eu lembro que nós paramos por aí. Nesse caso, nessa visão da TAD, da engenharia didática, que é carregada pela TAD com as noções de AER e de PER, atividade de estudo de pesquisa, e PER, percurso de estudo e de pesquisa. E com a intenção de reduzir o número de atividades de pesquisa procurando questões de forte poder gerador, suscetíveis de criar, de gerar percursos de estudo de pesquisa substanciais em torno de uma questão e questões que possam também ter desdobramento além da pergunta inicial. E eu dei um exemplo, que era o exemplo citado pelo Yves Chevalard no seu último curso de verão. Nós vimos também ontem que, de fato, a reflexão do Yves Chevalard não parava por aí. Eu falei que a reflexão de Yves Chevalard não parava neste tipo de percurso de pesquisa, de estudo de pesquisa. E na Escola de Verão, ela introduziu uma nova noção, a noção de percurso de estudo de pesquisa aberto, ou seja, e codisciplinar também, né? Para ele, você se lembra, eu falei de duas problemáticas duais, e eu falei que essas duas problemáticas duais podiam ser encontradas nas engenharias usuais, corriqueiras, né? E, de fato, os percursos e a trajetória para os percursos abertos é uma trajetória de transição para uma outra problemática que Chevalard chama de problemática primordial. E, desta vez, essa problemática pode ser enunciada da maneira seguinte. Devido ao fato que há um projeto de atividade onde tal instituição, tal pessoa pensa em se comprometer, em se engajar, qual é para tal instituição ou tal pessoa o equipamento praxeológico que pode ser julgado indispensável ou simplesmente útil na concepção e no cumprimento deste projeto? Ponto de interrogação. Se você se lembra, na primeira problemática, nós estávamos pensando na praxeologia e queríamos que essa praxeologia entre no equipamento praxeológico das alunas e a gente tentava criar condições para isto. Na segunda problemática, a gente se dava essas condições e a gente tentava explorar as praxeologias que eram acessíveis nessas condições. E desta vez, o que está no início, no ponto de partida, projeto de atividade, e a questão que é dada é quais são as praxeologias de que precisamos para levar a cabo este projeto. Portanto, o que vamos ter que aprender para desenvolver esse projeto? E a pergunta inicial é se o projeto é em si. Bom, portanto, para tais PER, a ferramenta praxeológica não é fixa de antemão. E não pode ser fixado de antemão. Nos outros percursos de estudo e pesquisa que eu falei antes, não estava já previamente fixo, mas a gente podia antecipar fortemente as praxeologias que podiam acontecer, intervir. Mas aqui a ferramenta praxeológica não está decidida. Vai depender das decisões que serão tomadas no decorrer da pesquisa. Segundo ponto sobre que o Chevalard insiste, é que esta ferramenta não tem nenhuma razão de se limitar às matemáticas. Porque quando você considera um projeto de atividade, de modo geral, o que ele vai mobilizar para sua solução ou resolução não vai ser estritamente circunscrito ou reduzido à matemática. E à matemática escolar, muito menos ainda. Ou seja, será esta ferramenta que será pluridisciplinar. E terceiro ponto, em relação a tudo que foi falado sobre as engenharias didáticas, e sem dúvida é o ponto mais importante, é que, visto essas condições, a análise a priori
tal como existe normalmente na engenharia didática, se torna quase impossível para ser desenvolvida. E como Chevalard é muito preso no aporte da análise a priori numa engenharia clássica, ele vai substituir a esta ideia de análise a priori e a análise em vivo, ou seja, uma análise em vivo que vai ter o papel de análise a priori, mas será feita e desenvolvida na medida da evolução, durante a evolução, e vai servir também para o resto. O restante. Ele diz, neste caso, eu vou repetir, não existe verdadeiramente análise a priori anterior ao funcionamento do sistema didático em que a pesquisa toma lugar. A análise a priori é aqui integrada ao trabalho do sistema didático e se torna análise em vivo, parte integrante do trabalho requerido pela pesquisa. Portanto, ela determina, por uma parte importante, o percurso de estudo de pesquisa, dentro de qual isto vai acontecer ou vai se realizar. Eu não posso, por enquanto, lhe passar exemplos, lhe dar exemplos muito precisos de um tal análise pivô que permitiria mostrar, ao mesmo tempo, a similaridade de funcionalidade e, ao mesmo tempo, as diferenças em relação a uma análise a priori. Mas eu penso que daqui 6 meses, quando esse curso terá sido redigido, eu vou conseguir lhe passar um exemplo. Por enquanto, são coisas emergentes. E nós vamos concluir frisando que isso daqui é registrado num paradigma de questões sobre o mundo. Eu falei disso ontem, né? E Chevalard formula assim. Nesse paradigma Y, você se lembra, Y é professor, é a posição do professor. O Y terá cumprido seu contrato com a sociedade quando ele terá feito pesquisar X é o aluno, né? X é o aluno, de modo razoavelmente, com um sucesso razoável sobre as exigências existentes, sobre uma sequência de questões Q1, Q2 e Qn, julgadas importantes ou vitais pela sociedade, e não mais quando X, o aluno, terá encontrado em abstrato algumas entidades praxeológicas, ou seja, ATU1, ATU2. O sistema didático escolar terá também que dar contas das questões que ele terá estudado, muito mais do que das praxeologia que este estudo terá levado a encontrar ou a conduzir. É uma mudança de fundo, sobre o fundo do que se espera da escola e a maneira com que vamos avaliar o que traz a escola ou a aprendizagem à sociedade. Bom, o que é importante aqui é uma sequência de questões, de perguntas. Nós não podemos nos referir só às matemáticas. Eu estou me referindo também ao ensino das ciências físicas, da biologia, questões de energia também, questões de desenvolvimento sustentável, que entram também nos currículos dos alunos. E podemos dizer que a escola terá feito seu papel em relação à sociedade quando ela terá feito encontrar de modo suficientemente profundo essas questões pelos alunos e que, nesse encontro com essas questões, praxeologias matemáticas vão atuar, a matemática terá seu papel, mas ao lado de outras disciplinas. E hoje, as evoluções curriculares, através de temas que são transversais entre as disciplinas, é isso daqui que existe na França, a nível do colégio, a nível do ensino médio, né? Do fim do fundamental, né? Eu entendi a designação oficial do tema da disciplina, mas são dispositivos curriculares, expectativas curriculares que podem ser aportadas de modo mais satisfatório através dessa visão da engenharia didática, através de visões tradicionais, ou onde o que for visado em termos de praxeologia é definido claramente, mais ou menos claramente, de antemão.
Bom, no curso na escola de verão, o Chevalier apresenta, dá um exemplo, só um exemplo particular, esse exemplo, que corresponde a um ateliê, um workshop, né, que ele instalou com alunos da sétima série, tá? Num dispositivo escolar que nós chamamos de dispositivo auxiliar, porque é um workshop, não são as sessões de aprendizagem ordinária. E o título é Pesquisa sobre a Internet, que tem 9 sessões com os alunos. Portanto, vocês podem ver que tem pesquisa sobre a Internet. Você vê que é uma coisa pluridisciplinar, as praxeologias matemáticas vão intervir, mas que as ambições desse workshop não se limitam à aprendizagem matemática. E o ponto de partida é um artigo do Mundo, do jornal O Mundo, né? E nesse artigo é dito assim: implosão das mais antigos bancos de investimento americanos, volatilização de mais de US$ 1 trilhão de valor bolsista no só dia, no único dia, adição de US$ 700 bilhões para os contribuintes americanos, a amplitude da queda de Wall Street poderia dificilmente ser pior. E a questão que emerge de tudo isso, a leitura desse artigo do jornal Le Monde, que vai ser a questão inicial desse percurso de estudo, de pesquisa multidisciplinar aberto com os alunos, que são alunos da sétima de fundamental, né? E que tem que trabalhar as potências de potenciais 10, unidades, etc. Essa questão é US$ 1 bilhão e US$ 1.000 milhões. Mas o que é US$ 1 trilhão? Porque na nossa vida normal, nós não temos, nós não encontramos valores assim. Ou poucas são ocasiões de frequentar US$ trilhões e que, portanto, é efetivamente um valor surpreendente. É uma questão, uma pergunta. A idade é 13, 14 anos. 13, 14 anos é o sétimo ou oitava série, tá? Portanto, o que ele descreve é a pesquisa com múltiplos desdobramentos que vai dar os dois sentidos da palavra trilhão. Como existe no mundo, né? O sentido nos Estados Unidos não é o mesmo sentido de trilhão que na França, e que ele vai se questionar sobre esses dois sentidos da palavra trilhão, primeiro clarificar, e depois ele vai tentar se remontar à fonte das diferenças e utilizando vários recursos, notadamente recursos vindo do internet, no estudo do coletivo da questão, né? Isso ilustra bem o que eu estava dizendo. Quem sabe, a pergunta, o que é US$ 1 trilhão? Nós podemos ter uma ideia de resposta, nós podemos procurar respostas que estão nas instituições através da internet, que vai na Wikipédia, até outros sites, websites, etc. Aparentemente mais sério, diz ela. E depois, através de uma dialética das mídias e dos meios confiáveis, o professor leva sua turma a questionar essas respostas para chegar a uma resposta que será coletiva, ou coletiva, a resposta coletiva da França, da classe, orientada pelo professor. Mas nesse tipo de PER, sem que o professor saiba de antemão exatamente onde vamos chegar, a qual vai ser a resposta definitiva. E eu vou convidar você, o curso é acessível porque o Yves Chevalier teve a gentileza de nos dar a versão que ainda não está publicada.
delicada. Portanto, vocês vão poder ler no final do seu artigo sobre esse curso, que efetivamente esse percurso, como aconteceu, quais são as questões de legislações que foram levantadas, etc. E, finalmente, o que os alunos encontraram como praxeologia no decorrer dessas nove sessões em matemáticas e fora da matemática. Portanto, eu vou parar por aí. Para os PER abertos, e eu vou concluir sobre esta parte engenharia didática e TAD. Eu acho que, mesmo se eu fui muito sumária, rápida, superficial, vemos que há uma evolução substancial da visão da engenharia didática. Mesmo se, como eu falei, os fundamentos epistemológicos são divididos com a teoria das situações didáticas e com os outros fundamentos anteriores da engenharia didática, né? E que, ao mesmo tempo, há nessas construções respostas, há uma busca de resposta para enfrentar a abordagem monumentalista do ensino da matemática, para enfrentar o isolamento da matemática como disciplina escolar, visto como um obstáculo a uma percepção correta da matemática e de seu ensinamento na sociedade, que é visto como uma necessidade de compatibilidade de praxeologia e de estudo da escola com as formas sociais atuais de práticas de pesquisa e de para responder a perguntas e também, como eu falei no final da sessão de ontem, uma necessidade de economia praxeológica. Se a gente quer que o trabalho dos professores não seja excessivo e se a gente quiser favorecer a estruturação e a organização das praxeologias e evitar que seja que tenha que ser feito uma multidão de praxeologias pontuais e isoladas. Pronto, isso daqui entra nas questões de forte poder gerador. Portanto, nós estamos vendo as ambições e temos uma visão para Chevalard. Ela é consciente, Chevalard é consciente que é uma grande obra que está sendo empreendida, os problemas estão longe de ser resolvidos. Isso requer que seja sustentado por um conjunto de trabalho que seria o tipo de clínica de estudo, de pesquisa. Esse termo de clínica, ele já usou no primeiro texto de 82, que eu falei no primeiro curso, né? Que eu citei no primeiro curso, por analogia ao que existe no mundo da medicina e o tipo de realização que isso representa. Mas, evidentemente, em particular em relação a PER abertos ou PER finalizados e complexos, nós precisamos de ter amostras, amostragens e entender o que existe para ter bases de reflexões. E, por outro lado, temos que frisar que são construções cuja vida útil, fora dos meios ecologicamente protegidos, com dispositivos experimentais ou com dispositivos de ensino auxiliar, como aquele workshop de que se trata no curso, né? Como dispositivos de projetos, dispositivos de clube de matemática ou clubes científicos. É, por enquanto, muito problemático, porque é forte ruptura com a tradição do ensino. Bom, eu quero concluir citando o exemplo do projeto Ampère, que é um projeto em parceria com o Instituto Nacional de Pesquisa Pedagógica e os IREM, representados pelas Assembleias dos Diretores de todos os IREMs, e esse projeto visa tentar contribuir a esta clínica dos percursos de estudo e pesquisa, tentando encontrar questões com forte poder generadores, tentando construir efetivamente percursos de estudo e pesquisa, experimentando-os na classe, questionando-os sobre a difusão possível nas classes mais ordinárias. Portanto, vocês têm aqui
no diapositivo, no slide, né? Você tem o endereço, longo endereço, né? www. Eu não tenho acesso à internet, portanto, eu coloquei aqueles links, né? Mas simplesmente se é inútil memorizar esse endereço muito longo, basta ir no site do NRP, colocar Ampère e INRP, e vocês estão diretamente direcionados na página correspondente do site, com Google e com Ampère IMP. E vocês acessam também a várias outras realizações nesse mesmo site. Há algumas questões, perguntas, indagações nesta parte. Essa parte mais prospectiva em relação ao existente, mas acredito que abre perspectivas para reflexões sobre o que pode ser a engenharia didática. Será que foi claro o suficiente? Eu nem sei se eu vou conseguir formular exatamente a questão, mas tem uma coisa que me intriga bastante. Eu sou relativamente iniciante, tanto na TAD quanto no AER e POR. Primeira vez que eu vi, para falar a verdade, um pouco mais em detalhes e que li alguma coisa, foi na escola de verão do ano passado, a qual eu tive o prazer de participar. Mas uma coisa que me intrigou logo de cara foi que eu tinha a impressão, conhecendo o modelo do Chevallard, que as instituições eram objeto primeiro e a gente trabalhava muito na questão das contraintes. Das condições e dos, ao mesmo tempo, limitadores de certas situações. Das instituições. Por exemplo, a questão que não é tão forte aqui no Brasil, mas que é na França, questão dos programas, questão curricular. Né? A França tem uma tradição com essa questão do currículo nacional, em que todos os professores conhecem, são sensíveis a essa questão e não seguem os programas, mas que os objetos de ensino são mais ou menos definidos por conta desses programas. Ou você tem a questão, aqui no Brasil, da questão vestibular, né? Desse ingresso à universidade, enfim. E o que eu tive a impressão, assim, quando eu vi a primeira vez, e eu lembro que a gente discutiu um pouco lá na escola de verão, mas ainda não fiquei muito confortável, é que essa mudança de paradigma e essa evolução, que no meu entender é quase uma revolução, me faz pensar numa abertura tal que parece que tudo fica muito flexível, muito amplo, muito aberto, quando, na verdade, a gente estava numa perspectiva mais de entender as condições de funcionamento devido a essas condições e essas limitações. E também o exemplo que ele deu, que depois eu convido vocês a tentarem ler o artigo e entender um pouco melhor, é forte componente pluridisciplinar. A professora Michele acabou de falar, o professor nem sabe onde é que ele vai chegar, né? E me deu um pouco a impressão, do jeito que ele colocou, do jeito que ele apresentou, me fez pensar, eu sei que não tem nada a ver, mas talvez vocês vão se colocar a mesma questão. Vocês lembram da pedagogia por projetos, questão geradora, né? Aquela coisa mais trabalho interdisciplinar e tal. E aí eu fiquei pensando, né? Será que tem alguma coisa a ver? Me parece que os princípios estão tão distintos do que eu entendia anteriormente da antropológica do ensino didático, que eu me questiono em termos até da formação, da viabilidade de fazer viver esses percursos de estudo e de pesquisa na formação inicial, na formação continuada, enfim, pensando um pouco também na nossa história e na nossa experiência com a pedagogia por projetos, com essa coisa de cada vez que a gente tenta abrir um pouco um trabalho mais multidisciplinar e que a gente sabe um pouco da formação do professor, das limitações, das condições que ele tem para fazer esse tipo de trabalho. E eu acho que pesa tanto que questionamento primeiro é assim, será que para a França é mais adaptável ao contexto francês do que ao nosso? Porque fica uma coisa... Não sei se você entendeu. Eu entendi tua pergunta, Ana.
Et eu vou tentar responder dando minha opinião pessoal sobre essa questão. Eu acho que quando chevalar virá, em primeiro lugar, haverá progresso sobre essas questões e, por outro lado, também ele vai dar respostas muito mais fundamentadas, argumentadas do que as minhas. Né? Eu diria que é verdade que a relação, nossa relação a todos aqueles que iniciaram o trabalho com a teoria das situações didáticas, em primeiro lugar, com a teoria da transposição didática e com a teoria antropológica e didática, perdão, nós fazemos essa relação utilizando essa teoria numa perspectiva descritiva, analítica, para estudar as limites, exigências, condições do ensino em instituições dadas, em dadas instituições. E muitas teses, hoje em dia, se situam exatamente nesta linha, nesse quadro de utilização da TAD em antropologia didática. A gente estuda praxeologias que existentes, aquelas que são dadas e que podemos ver e observar, e a gente questiona as razões de ser dessas praxeologias e diversos níveis de codeterminação que tornaram possível e que mantém essas praxeologias em vidas, às vezes mesmo não parecendo para nós as mais performantes possíveis para o ensino, né? Mas isso é uma dimensão de pesquisa extremamente importante e o uso da TAD se torna importante. Por exemplo, o projeto CAPESCO-FECUB, né? Onde, no qual colaboramos, a parte sobre a transição institucional entre a universidade e o ensino médio fundamental, nós fizemos uma análise comparativa sobre os campos das funções e o que nos interessa é entender, em primeiro lugar, conhecer as funções. O que é conhecer as funções no fim do ensino médio no Brasil e no fim do ensino médio na França? E a primeira coisa que nos surpreendeu quando a gente examinou as provas, quando a gente examinou os currículos, é a diferença de cultura entre a França e o Brasil em relação ao ensino das funções a nível do ensino médio, né? E o fato que podemos entender essas diferenças de cultura remontando acima, bem acima na hierarquia dos níveis de codeterminação e entendendo que as funções, por razões diversas no Brasil, são ativas, vivas no mundo da álgebra, mesmo se houver proteções com o mundo da geometria, mas são essencialmente objetos algébricos, enquanto que na França, no ensino médio, funções ou entorno fundamental são objeto do mundo da análise. Portanto, vocês podem ver a determinação, tal setor, tal ramo, tal domínio. Vocês não têm a mesma hierarquia e, portanto, vocês não têm o mesmo tipo de tarefas. Quando observamos as questões sobre uma sequência, não são as mesmas na França e no Brasil no final do ensino médio. Então, isso daqui é muito interessante e a TAD fornece ferramentas muito operacionais para abordar e entender essas questões. E é um funcionamento descritivo, uma utilização descritiva analítica que remete à função analítica da TAD. É recentemente que a TAD se engajou na engenharia didática. E ela se engajou na engenharia didática, em primeiro lugar, através da noção de atividade de estudo e pesquisa com a dialética dos médias e dos meios e os percursos de estudo e pesquisa chegaram com esta ideia de limitar a explosão das atividades de estudo e pesquisa. E, portanto, temos certeza que o que é oferecido nos PER, tem PER finalizados, né? E também tem esses PER abertos. E pensar que todo o ensino será concebido a partir de PER abertos é hoje
irrealista, fora da realidade. Mas, apesar de tudo, é como eu vejo isso como a noção de situações fundamentais. Há uma busca de situações fundamentais na teoria das situações didáticas, o que não quer dizer que praticamente na classe vamos ter capacidade de ensinar a partir de situações fundamentais todos os temas dados. Mas essa pesquisa, este modelo, é sem dúvida uma maneira de se libertar do peso, dos pesos, e se libertar do fato que muitas coisas são naturalizadas, o fato que os livros, as cartilhas sejam divididas em capítulos e que tenham que ensinar os capítulos na ordem dada. Isso daqui proíbe que seja feita algumas digressões e que, a partir de questões, que favorece o fato que eu vou fazer um capítulo sobre tal, tal, tal coisa, sobre Pitágoras, sobre tal outra coisa, sobre o quase as igualdades dos triângulos, e que sustenta essa visão monumentalista, que, como disse Chavalard, do ensino, e para se reencontrar dentro desse espaço de liberdade, para poder pensar em relação a isso, temos que nos distanciar suficientemente. Fora disso, será que isso é vivo? Isso é atua? Isso é vivo? Sim, em algumas instâncias, quando eu montei o ensino de modelização em Paris 7, no quadro do Master Profissionalizante de Formação dos Formadores e Mestres, nós montamos um ensino de modelização onde a grande parte do ensino se fazia na base de projetos, se possível, projetos pluridisciplinares, porque nos pareceu importante que, antes de pensar como é possível transpor atividades de modelização em uma classe com alunos, e nós temos que ter vivido com nós como atores em primeiro lugar. E este ensino parece totalmente, por certos aspectos, a um percurso de estudo e pesquisa codisciplinar aberto, e ele é muito melhor modelizado através dessa noção que ou seria modelizado por uma engenharia didática clássica. Porque, mesmo se nós aportamos, nós sugerimos temas de estudos para os professores que participam dessa forma, desse ensino, eles têm liberdade por si só de escolher seus temas de estudo, têm liberdade para transformar os temas de estudo que lhes são oferecidos, e depois nós não sabemos quando o projeto é iniciado, aonde ele vai nos levar. E, como professor, nós tentamos orientar a realização. Nós estamos tentando atender às necessidades, em termos de praxeologia e matemática, a que podemos ter que os professores podem enfrentar na realização de seus projetos. Mas isso daqui não é resolvido de antemão, e as demandas vêm diretamente dos professores, que dizem: eu li esse artigo que me parece interessante para o meu projeto, eu não estou entendendo tal coisa, será que vocês poderiam me dar uma luz? E, conforme os casos, a gente vai receber vamos dar uma ajuda personalizada, pontual, ou então vamos decidir que é algo que merece de ser trabalhado coletivamente, e nós vamos construir um pequeno pedacinho de engenharia didática sobre uma ou duas sessões para trabalhar esse ponto particular. Fora disso, eu não vou negar que é um ensino custoso, extremamente custoso, para os professores, que funciona porque ela está ligada a um grupo de IREM modelização. Portanto, somos uma pequena equipe para dar vida a esse projeto, e não poderia viver ou só numa ecologia muito protegida. Eu vou, quem sabe, parar por aí, mas eu vou, efetivamente, como modelo, me parece interessante continuar a desenvolver e trabalhar nessa direção, mas
é como a teoria das situações didáticas. Vamos evitar transformar as construções teóricas da didática em normas a que o professor deveria se conformar, ou que o ensino deveria se conformar. Tudo bem? Portanto, vamos para a última parte do curso, que eu intitulei Engenharia Didática e EIAH, Ambiente Informático da Aprendizagem Humana. Ambiente Informático da Aprendizagem Humana. Portanto, eu estou indicando para você como eu vou abordar. É aqui isso que eu não vou poder completar hoje, né? Mas me parece importante de ver pelo menos 5 temas que nós vamos nos permitir rever a história, refazer, fazer defilar a história da engenharia, mas dessa vez num contexto diferente, o contexto da interação entre o desenvolvimento da engenharia didática e o desenvolvimento da pesquisa sobre os ambientes informáticos e aprendizagens humanas. Portanto, tem esta ordem, que não é ordem cronológica, mas um pouquinho, né? Com, primeiro, o meio adidático, EIAH contribui ao meio didático e a principal função dessas EIAH, em paralelo, os EIAH ajudam a entender ou realizar situações fundamentais. Depois, uma questão que chegou mais tarde no cenário, a questão dos instrumentos e o fato que engenharias didáticas que se localizam, que se situam em ambientes informáticos, não podem deixar de lado de atuar com as gêneses instrumentais. E depois, eu queria evocar trabalhos relativamente recentes onde vemos o que foi dado, o que foi aportado por pesquisas que são desse campo através de recomendações teóricas, onde a teoria das situações didáticas é combinada com abordagens semióticas que sabemos que são cada vez mais importantes na pesquisa. E o último ponto também da engenharia didática para a classe, da classe, a formação dos professores. E sabemos muito bem as necessidades de formação dos professores. Se a gente quiser que haja verdadeiramente uma integração produtiva das tecnologias na classe. É este ponto que eu queria dar enfoque. Mesmo se engenharias didáticas para a formação dos professores não são necessariamente engenharia que visam a integração das tecnologias informáticas no ensino. Bom, é só isso. Eu vou começar pelas engenharias dos meios didáticos. Portanto, vemos os artefatos tecnológicos como componentes do meio adidático. Há, me parece, neste campo, um artigo que devemos considerar como um artigo fundador. É um artigo de Colette Laborde e Bernard Caponi, de 94, onde vemos o título revelador Cabri, geometria, constituído de um meio para a aprendizagem da noção de figura geométrica. E é dito, através de 2 citações, os EIAO, a terminologia, são ambientes interativos de aprendizagem com o computador, EIAO, podem servir à constituição de meios organizados para a aprendizagem e ser analisados neste ponto de vista, sobre esse ponto de vista. Depois, o artigo será consagrado ao estudo do meio adidático, organizado em torno de um software e com o caráter adidático de situações que envolvem relações entre desenho e objeto geométrico. Portanto, vocês veem, fim de citação, vocês veem que estamos aqui com, claramente, no
no quadro de uma engenharia didática carregada pela teoria das situações didáticas, e a função que daremos à tecnologia é de enriquecer os tipos de meios, os gêneros de meios em que podemos ter acesso ou contato para organizar o ensino. Bom, o que que utilizamos? Utilizamos as possibilidades ofertas pelo deslocamento, por manipulação direta, em termos de ações e de retroação, fundamental para o meio, e é o ingrediente sobre o qual se focaliza, em primeiro lugar, a atenção dos pesquisadores. É uma alavanca em que eles vão atuar e eles vão, em primeiro lugar, colocá-lo a serviço da distinção entre desenho e figura. A utilização de geometria dinâmica é vista como um meio de ajudar a estabelecer relações produtivas em entre percepção e trabalho geométrico e, portanto, entre eles e isso aqui tem um lado emblemático, porque na representação temos que ter a transição entre o desenho e a figura. Portanto, aqui, um cabri desenho vai ter de objetos. Esses trabalhos são feitos com cabri geometria e é concebido como um desenho que resiste ao deslocamento. E para que resista ao deslocamento, temos que alguns elementos geométricos tenham presidido ou tenham sido presentes na sua construção. Bom, a situação emblemática trabalhada nesse artigo, vocês conhecem, quem sabe, né? Trata-se de construir uma reta paralela a uma reta dada, que passando por um ponto dado, contendo disponível dois pontos. Como os softwares se mexeram, nós não sabemos o que tem, mas os menus criação. Nós limitamos fortemente os comandos em que os alunos têm direito, porque eles têm direito a retos, pontos, círculos, segmentos, reto que passa por dois pontos, triângulos. E no menu construção, trata-se de construir uma reta paralela, uma reta dada, eles não têm direito a paralelo, não têm direito a perpendicular, eles têm direito a ponto sobre objeto, intersecção, simétrico de um ponto e bissetriz. Bom, e a partir daí, o problema é colocado e ele permite esse problema, numerosas estratégias. Nós vamos analisar algumas estratégias juntos, se tivermos tempo. E, portanto, o que eu vou insistir é que aqui temos o controle das variáveis didáticas através de uma escola dos comandos, e eu vou qualificar esse daqui como um primeiro nível de uso. E um primeiro nível de uso onde a gente vê uma filiação flagrante com as engenharias didáticas, como aquelas que foram desenvolvidas sobre a simetria por Denise Grenier, coisas aos níveis ortogonais, a que a gente atuava. Não havia tecnologia, era com papel e lápis, mas as variáveis didáticas com que atuávamos na construção da engenharia eram instrumentos que eram permitidos para construir as figuras. E a gente tentava criar desestabilização e tentávamos forçar um trabalho geométrico e um trabalho sobre as propriedades da simetria ortogonal, limitando os instrumentos dados aos alunos. Vemos que aqui temos uma tarefa escolar banal, traçar paralela uma reta que passa por um ponto dado, e a gente atua sobre o quê? Atuamos sobre a limitação dos comandos do software, como tínhamos trabalhado com a limitação dos instrumentos geométricos permitidos, né? Bom, se vocês me permitem, vamos abrir o cabri, né? Não é o cabri da época. E eu tenho uma reta, um ponto P, e eu quero construir uma paralela sem utilizar perpendiculares e paralelas. Bom, portanto,
Eu estou esperando suas imaginações, suas sugestões. E eu sou simplesmente a executante. O que, que eu faço? Digam. Nossos gestos usuais são travados. E, portanto, nós temos que ter criatividade para investir conhecimento geométrico para encontrar a solução. Esse daqui é o primeiro tipo de situações que encontramos e que é utilizado neste artigo. Portanto, eu vou passar para a próxima. Evoluções importantes, que me parecem importantes nessa visão de tecnologia ou de cabre geometria. Eu vou continuar na cabre geometria. E são elementos do meio a que eu dou valor. Para mim, o grande passo são aquelas etapas em que nós vamos nos livrar das situações que têm uma equivalência em papel e lápis, para criar, para poder criar, para poder efetivamente utilizar a tecnologia a nível do meio, mas em situações que não têm equivalência com papel ou lápis. E vendo, tem situações associadas e tem situações de caixa pretas que são associadas a figuras e a transformações. Eu vou tentar achar a caixa preta, tá? Caixa preta, simplíssima, simples, muito simples. Muito simples. Aqui temos o quê? Temos uma caixa preta, um triângulo e um ponto dentro do triângulo. O que eu devo fazer é, aqui tem um triângulo e pontos livres. E eu devo encontrar um meio para construir um ponto dentro do triângulo de tal forma que, se eu superpor os dois triângulos, os dois pontos também vão se superpor. Ou seja, que eu terei encontrado como o ponto foi construído. Bom, para fazer isso, eu posso explorar a figura. Eu posso fazer construções auxiliares para ver de onde sai esse ponto. Vocês têm algumas ofertas, algumas ideias para me propor? Algumas sugestões? Podemos movimentar o triângulo, tá? Você pode explorar o triângulo, mexer com ele. Aqui ele está no meio. Aqui o ponto está no meio da base. Aqui vocês veem que eu estou mexendo com o triângulo. Aqui eu estou fazendo deslocamento flexível, mas eu estou tentando guardar uma condição. Eu pretendo ter colocado o ponto no meio e eu poderia criar esse segmento, pedir as medições para me garantir que o ponto está no meio desse segmento. Portanto, aqui ele está no meio mesmo. Esse triângulo tem propriedades particulares, me parece, né? Isso nos leva a fazer algumas conjeturas, algumas suposições sobre como for construído este ponto aí. Mas ele pode também ficar no exterior do triângulo, esse ponto. Mas ele está no exterior e depois, repentinamente, ele volta dentro. Vocês têm algumas ideias? Para centralizar o ponto, a gente teria que traçar três bissetrizes para achar a mediatriz. Bissetriz ou mediatriz? Três bissetrizes. Eu vou traçar as bissetrizes. Isso. Três bissetrizes, acho o ponto mediatriz. Não, attends, la bissectrice, excusez-moi. Excusez-moi, je recommence. Aqui, eu tracei uma bissectrice, o ponto não está nela. Bom, eu vou apagar já. Apago já. Para não sujar
o gráfico. Alguém me ofereceu outra coisa? Cláudia queria que você tente o caso de triângulo retângulo. Para ter certeza que eu tenho um triângulo retângulo, eu vou marcar um ângulo. Este, por exemplo, está aqui. E a medição dos ângulos. Aqui. E eu vou deslocar. Para tentar obter um triângulo retângulo. D'accord, donc connaissez la médiatrice? Tentamos a médiatrice. Eu vou ampliar. Eu vou ampliar. Tem que colocar as retas um pouco mais grossas, diz Ana Paula, porque não dá para voar aqui, tá bom, tá melhor. Agora há pouco, a bissetriz não estava passando, não estava passando pelos pontos. Bom, agora eu estou deslocando, eu desloco efetivamente, e eu reencontro que quando o ângulo do cume é obtuso, o ponto do círculo, circunscrito está fora do triângulo, o ângulo agudo, três ângulos agudos, está dentro, o ponto está dentro, etc, etc. Bom, estou de acordo. Esse é o princípio da caixa preta. Vocês podem ver aqui, isso abre o campo de atividade, criatividade, de situações onde o meio é dado pela tecnologia. Bom, eu fiz coisas fáceis para trabalhar nelas. Transformações, eu tenho coisas mais complicadas, mas isso demoraria muito tempo. Então, veja só, temos um ponto, nós temos sua imagem através de uma transformação e temos que encontrar qual é a transformação. Aqui é muito simples, diz ela. Se vocês querem que eu faça uma tentativa particular, por favor, falem, falem. O ponto M' é a transformada do ponto M por uma transformação. Qual é essa transformação? Ele foi construído a partir de M por uma certa transformação. Tem que descobrir qual é essa transformação, como ele foi construído, como obter o ponto M'. Se vocês tiverem sugestão de que vocês queiram fazer alguma coisa, que na Claudinha pediu, põe no triângulo retângulo para a gente ver, né, que dá, onde caiu o ponto. Se quiserem pedir alguma coisa para ela, para explorar um pouco essa situação, você tem um ponto e sua imagem, pode pedir. É sexto? É sexto no que querem? Il y a quelques réponses d'une symétrie orthogonale. D'accord. Tu vas à nouveau sur. Déshabiliter trace. Donc voilà. Et vous avez que déshabiliter trace. Et vous allez dans M' et symétrie orthogonale. Et vous entrez dans l'édition, dans l'archive d'édition. Redessiner tout. Pronto. Merci. Muito obrigada. Ana Paula. Pronto, eu estava aqui. Se a gente achar que forma simetria, nós vamos traçar a mediatriz deste primeiro ponto e deste segundo ponto. Eu a coloco mais grossa para que vocês possam ver. E depois eu vou testar. Eu vou construir o simétrico.
de M em relação a esta reta, está de vermelho aqui, e agora eu vou deslocar. Eu vou deslocar, vou ver se funciona. Sim, funciona. Eles se confundem. Portanto, problema resolvido. Ah, com a simetria ortogonal, encontramos facilmente, mas, por lado, é muito mais delicado, rapidamente delicado, e rapidamente percebemos que utilizamos muito esta informação na sua tese, né? E percebemos que é possível, para uma mesma transformação, encontrar descrições diversificadas. Portanto, como ontem, para as fórmulas algébricas, e aqui também tem todo um trabalho que consiste em mostrar que todas as descrições diferentes de uma mesma transformação são equivalentes e válidas sobre a mesma transformação geométrica. E vamos entender por quê. E tem a equivalência geométrica do trabalho algébrico. Então, eu aconselho que vocês consultem a tese da Ana Paula sobre estas questões. Isso é uma primeira evolução. Eu vou continuar. Depois, a intervenção de uma visão dinâmica de figuras e o papel dado ao comando traço. E, antes dado o cafezinho, eu vou concluir sobre a engenharia didática e situações fundamentais. Descrever situações fundamentais é complicado, portanto, eu vou só evocar. E se vocês têm interesse nisto, vocês poderão. Eu vou utilizar a tese de Alain Birbaum, uma tese que foi apresentada, sustentada em Grenoble, que foi defendida em Grenoble. Todas as teses que usam a geometria em Grenoble não pertencem, não entram na cabra de geometria. É o negócio dele, calculadores, cálculo digital e calculador. E o papel o papel e o lugar da aproximação decimal no contexto dos cálculos trigonométricos. Uma análise que é carregada pela TAD de praxeologia existente de cálculo numérico e de que maneira são articulados os saberes teóricos e os saberes instrumentais e a constatação das dificuldades dessa articulação. O autor estuda o desenvolvimento da engenharia didática e dos problemas. E tudo isso serve de análise preliminar para a engenharia didática e ele vai tentar desenvolver tudo isso para achar um ensino mais satisfatório. Ele vai desenvolver uma engenharia didática e ele faz a hipótese que deveria permitir encontrar os dois problemas fundamentais da aproximação numérica. Quais são esses dois problemas fundamentais? O primeiro é... Eu tenho dados com um certo nível de incerteza nesses dados e eu realizo cálculos, são aqui cálculos trigonométricos. O que é que eu posso garantir como nível de aproximação de certeza dos resultados, sobre os resultados? Isso é o primeiro problema fundamental. E o segundo problema fundamental será o problema contrário. Eu quero obter um resultado com tais precisão, com tal precisão, com garantia de tal precisão. O que devo escolher em termos de precisão dos dados para ter certeza que no final do cálculo eu terei a precisão requerida atingida. Vocês têm um problema no sentido e vocês têm um problema contrário. Esses dois problemas são problemas fundamentais da aproximação numérica. Através dos estudos dos programas, ele mostra que nos programas que não são claramente enunciados nem trabalhados no ensino médio. E, portanto, para fazer encontrar aos alunos esses dois problemas fundamentais, ele vai colocar os alunos numa situação de construir
elles próprias uma tabela trigonométrica. E, portanto, a questão é que eles vão, os alunos, ter que fabricar uma tabela de cosseno entre 0 e 90 graus, fornecendo valores exatos e, ou se não, valores aproximados com indicação da precisão. E as ferramentas a que têm direitos são ferramentas usuais, mas uma calculadora científica é mais clara, sem poder utilizar as funções trigonométricas, como agora há pouco com a perpendicular. E a gente coloca no meio três fórmulas trigonométricas para ajudá-los, né, a encontrar valores exatos que correspondem ao cosseno dos ângulos complementares, do ângulo duplo, do ângulo dado, e do ângulo metade ao ângulo dado. Portanto, e a constituição da tabela é organizada em torno de três perguntas. A primeira sendo, a partir dos cossinos do ângulo 0 graus, 60 graus e 90 graus, que são conhecidos, que fazem parte do repertório, quais são os ângulos naturais ou não, cujo fabricante pode definir, determinar o cosseno de modo exato? Essa é a primeira pergunta. Depois, a segunda pergunta. Perguntamos comparar sem calculadora o cosseno de 75 graus e de 0,25. E depois, na terceira, o fabricante tem três valores aproximados para o cosseno 18 graus e são dados três frações que foram muito bem escolhidas e ele quer escolher a mais próxima. O que aconselhar? Eu não vou poder atuar aqui. O Alain Birubin propôs isso daqui em um workshop numa escola de verão. São duas horas de reflexões, de trabalho, e para entender todos os recursos dessa engenharia. É fora de cogitação para nós. Se vocês tiverem interesse, eu vou colocar as referências na bibliografia que eu vou te passar, mas podemos ver como efetivamente uma engenharia didática que é ao mesmo tempo servido, ajudado pela calculadora científica, no ambiente tecnológico certo e com um ambiente limitado, como a gente atua para chegar a uma situação fundamental para a aproximação numérica. Nós estamos entrando na última reta final desse curso com as gênesis instrumentais. Como eu já falei, se a gente pensar a aprendizagem, a engenharia didática dentro de ambientes informatizados, informáticos, não podemos economizar uma compreensão, uma administração, uma gestão das gênesis instrumentais. É algo que apareceu, que não apareceu desde o início das engenharias didáticas. E as primeiras experiências, o primeiro trabalho realizado nesse sentido foi feito a partir de pesquisas que nós desenvolvemos sobre a integração dos sistemas de cálculos formais, que chamamos de CAS, no ensino médio da matemática. E não foi por acaso, é ligado ao fato que essas tecnologias, sendo tecnologias profissionais relativamente complexas, que não tinham sido pensadas no início para a educação, para o ensino médio, são tecnologias para as quais as questões de instrumentação se revelaram pungentes, mais visíveis que para tecnologias como a geometria dinâmica, que foi pensada onde o desenvolvimento do software foi pensado em relação à educação. Mas, claro, depois houve repercussões, inclusive nas pesquisas de geometria dinâmica. Mas, no início, aconteceu no contexto do software de cálculo fundamentais. Portanto, o que é importante
Eu não vou fazer o curso completo, né? Eu vou simplesmente focar ou apontar no mais essencial para entender os problemas, os desafios que enfrentamos em termos de engenharia didática e que temos que enfrentar, que existe uma diferença entre o que Pierre Grabardel, que é um pesquisador ergonômico político, chama o artefacto e um instrumento. Se a gente considera o software como do tipo de Cabri geometria, é um artefacto. É um artefacto. Gradativamente, este vai se tornar para você, para mim, para uma instituição dada, um instrumento. Um instrumento para fazer matemática ou um instrumento para lecionar. Quando a gente for professor. Para o professor, será um instrumento para fazer matemática e um instrumento para organizar uma ação didática. Portanto, devemos levar em conta essas gêneses instrumentais. A gênese instrumental é o processo que permite passar do artefato ao instrumento. E nós temos que levar em conta essas gêneses. E o que a pesquisa vai mostrar rapidamente é que as gêneses instrumentais são procedimentos longos. Não é coisa que se faz em 5 minutos, são algumas horas. Que elas implicam conhecimento matemático e tecnológico, misturam conhecimento sobre o artefato matemáticos e tecnológicos e necessitam também um atendimento institucional. E esse atendimento institucional, esse quadro institucional, mostrou-se que não é nada natural para um sistema de ensinamento que não valoriza os conhecimentos e o acompanhamento dos conhecimentos que é associado ao ensino, que é desvalorizado. Portanto, haverá teses emblemáticas desse trabalho, que é a de Luc Dutrouche, que fala das limitações, e a tese de Barthes de Fouad, que trata das variações das funções. No tempo que eu tenho, eu não vou falar dessas duas teses, mas eu vou tentar dar uma ideia, através da tese de Barthes de Fouad, como uma pesquisa através da engenharia didática é utilizada para entender a gênese instrumental. Portanto, a noção de gênese instrumental resume-se num slide que eles vão reconhecer. De um lado temos o artefato, do outro lado o instrumento, o que permite transformar o artefato e instrumento. A gênese instrumental permite transformar um no outro. A gênese instrumental vai ser direcionada para o artefato e nós vamos nos apropriar um certo número de comandos, de controle do artefato e, se tivermos uma calculadora, vamos colocar a calculadora à sua mão, vamos adaptar, personalizar a calculadora, personalizar documentos. Tudo isso diz respeito à instrumentalização. E, ao mesmo tempo, o uso do artefato vai influenciar a nossa maneira de trabalhar e de entender e aprender os objetos matemáticos. Portanto, a ação do artefato sobre nós mesmos vai se traduzir pelo fato que vão se construir esquemas de ações instrumentados. Isso vai se chamar a instrumentação. Não é fácil de o que vem da instrumentalização do que vem da instrumentação. Os dois evoluindo de modo dialético, né? Mas podemos tentar, teoricamente, é útil distinguir o que será do lado do artefato, a instrumentalização, e do lado do instrumento, a instrumentação. E será importante ver quais são as influências
que um e outros têm sobre nós e sobre os nossos processos cognitivos. Bom, e nós temos que entender as exigências, as limitações, as contraintes que são do artefato, e temos também que entender as potencialidades que são do lado do instrumento. Eu acho que na primeira parte do curso, nós vimos as exigências e as limitações, e nós vimos também as diferenças entre as potencializações que não se revelaram de início e que ajudam a pensar o trabalho geométrico. Bom, eu vou dizer algumas palavras sobre essa gênese instrumental da estudo da variação de funções, porque ela vai me ajudar a mostrar que mesmo se o objeto dessa tese diz respeito, de qualquer maneira, uma trajetória cognitiva de aluno, nessa gênese instrumental, nós vamos ver que a maneira com que entendemos a coisa e a maneira com que as abordamos estará sempre entre uma atuação sobre as situações e as condições institucionais que nunca são esquecidas da nossa reflexão. Portanto, por que estudar a variação das funções? Simplesmente porque é uma tarefa central no currículo do ensino médio.